É, gente, a chuva tá de vento, viu? Olhando tudo aqui, ó. Bom dia, gente, bom dia, gente. Nosso Senhor Jesus Cristo com vocês. Grande abraço a todos, sejam todos bem-vindos no do canal. Maravilha, gente, vamos aqui, ó. Benção a Deus, viu? São 7 horas da manhã, ó. Olha pra aí que benção. Perto de 1 hora da madrugada, chove, para. Agora é chuva forte, viu, gente? Chuva forte mesmo. Graças a Deus. É bom demais da conta, viu? Aí que benção. Agora sim a pastagem melhora aqui, com a graça de Deus. Agora a situação melhora, né? Para todos que necessita, que precisa. E Ele sabe a hora de mandar essa chuva pra gente, né, minha gente? Aquele Pai sabe de tudo. Graças a Deus. É uma bênção do nosso Senhor Jesus Cristo, viu? Espero que esteja chovendo em toda a região que esteja precisando de água. É para poder amenizar o sofrimento desse povo e dos animais. Tchau, gente. Um abraço. Todos com Deus.